I have a man. I have a man. The agony is they inspire me to love him. Tiago, quando você terminar de aguar essa árvore, eu quero falar com você sobre uma coisa que eu vi no seu celular. Beleza. Já tô aí. Tiago, você ainda tá regando essa planta? Tá acabando, já vou. Seriously, what the fuck are you doing? Me badonim, Toto, I'm still children. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Alongside Freddy Adams. Sare, let the beast charge up, new Iomare.